são fotógrafos excelentes, sei que vão fazer o melhor. As manequins já são bonitas, mas eu sei que vocês fazem também milagres, muitas vezes. Guida, tens alguma coisa para dizer, acrescentar? Sim, foi com muito prazer fazer parte deste projeto.
but I know. Has the chance and loser.
Guida, se não fosse ela, eu não podia pôr as minhas criações em realidade. E quero agradecer a todos os manequins que colaboraram connosco. Yes, she's there.